Bom, vamos lá agora para Campo Grande conversar com a minha querida Lorraine, que está vindo ao vivo lá do estúdio da redação, aliás, da Rádio CBN Campo Grande, rádio que também faz parte aí do Grupo RCN de Comunicação. Oi, Lorraine, tudo bem, minha querida? Bom dia! Oi, Rudy. Bem, sim. Bom dia para você também e a todos e todas que nos acompanham. Olha, hoje nós falamos sobre a prisão lá em Corumbá, na noite desta quinta-feira, da boliviana Célia Castedo Monastério. Foi presa pela Polícia Federal. Ela trabalhou no plano de voo do avião que caiu na Bolívia em 2016 e transportava o time do Chapecoense para a Colômbia, um episódio que marcou aí o Brasil na época. 71 pessoas morreram nesse acidente. A Célia estava foragida da justiça boliviana e respondia pela suposta prática do crime de atentado contra a segurança do espaço aéreo. Ela foi responsável pela análise e aprovação do plano de voo da aeronave da empresa Lamia de forma ilegal. Em nota, a Polícia Federal disse que a boliviana era especialista em segurança de voo e, na ocasião, não cumpriu com procedimentos necessários para aprovação do plano de voo da aeronave e o voo não era adequado para a viagem. Na época, a controladora disse para as autoridades que alertou o representante da empresa de que não havia combustível suficiente para casos de emergência. A prisão de Célia foi autorizada pelo ministro do STF, então, nesta sexta-feira, Gilmar Mendes, que determinou a extradição da boliviana também, já que ela é procurada pela justiça daquele país. Célia permanece presa em Corumbá, aguarda os trâmites legais para que seja entregue às autoridades bolivianas. O avião da Lamia, nesse caso, havia decolado de Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia. A mesma aeronave já tinha sido aí utilizada pelo ex-presidente Evo Morales em uma viagem que ele fez para a região de fronteira da Bolívia com o Brasil. Em março de 2016, Evo veio a Porto Soares com essa mesma empresa. O acidente que envolveu aí o time do Chapecoense ocorreu na madrugada do dia 29 de novembro de 2016, quando a aeronave se aproximava do aeroporto internacional José Maria Córdova, que fica em Rio Negro, a poucos quilômetros da cidade de Medellín, na Colômbia. A equipe do Chapecoense jogaria contra o Nacional pela decisão da Copa Sul-Americana. O Nacional acabou, então, cedendo ao Chapecoense o título de campeão da competição. Rudy.